Salve, salve rapaziada, olha nós aqui de novo. Nesse vídeo aqui eu vim falar para vocês aqui sobre as impressões que eu tive da nova Phase 150, os pós e os contras, né? E outras coisas mais que ao longo do vídeo eu vou falando. Eu já rodei já nessa moto 4.000 quilômetros, então acho que agora deu para conhecer bem a moto, né? Eu tinha um pouco de dúvida sobre a marca, né? Sobre a Yamaha. Eu que só tive Honda até hoje, eu tive 3 motos Honda, né? A minha moto anterior a essa era uma Fan, uma CG 2014. Uma ótima moto também, mas eu queria mudar de moto, queria pegar uma moto mais nova do ano. E aí pesquisando na internet, eu vi muita gente falando da Phase, né? E outras pessoas que eu conheço também que tem Phase, eu nunca vi um dono de Phase insatisfeitos, todos elogiam bem. Primeiro, o design dessa moto. Essa é a moto mais esportiva da categoria. Não tem outra moto 150, 160 com a esportividade que a Phase tem. Ela, você olhando assim para ela, andando e até o motor, se assemelha a uma moto 250 cilindradas. Então ela começa ganhando nesse aspecto, né, de estética, né? Ela é uma moto bastante esportiva. Você vê aqui, começando pelo tanque, é um tanque que ele é alto, ele é maior, a capacidade de combustível dele é bem maior. Essa tomada de ar dessa moto aqui, ela realmente funciona, porque ela tem a tomada de ar, ela tem aonde o ar passa, no qual a Honda é só de enfeite, né? Aquela tomada de ar. Os pezinhos dela aqui são recuados, né? Dá um ar de esportividade. O passador de marcha, o passador aqui do câmbio, ele é recuado, ele é em 2 peças, diferente, né? Até da outra Phase anterior, os pezinhos não era recuado, era normal e era peça única o passador. Por aqui você vê que toda moto a partir de 250 cilindrada, que ela é mais esportiva, o passador é em 2 peças, porque ele é recuado. E voltando aqui falar o motor, esse é um motor de 150 cilindradas, mas ele tem a capacidade até melhor do que a da 160 da Honda. Você vê que ele até parece um pouco, mas o desempenho dele, o torque o desempenho em geral dele é maior do que o da 160. E esteticamente falando, aqui a frente, o farol, a cara dela dá um ar bem agressivo, né? E o painel que não nem se compara, né? O painel não tem como comparar o painel da Phase, da Yamaha Phase 150 com o painel da Honda, porque o painel da Honda, a Honda omitiu completamente tudo, né? O painel da Honda só tem o odômetro parcial, odômetro total e a velocidade, não tem mais nada. Quanto esse, né? Tem o contra-giro aqui, analógico. Digital, ele tem um horas, odômetro, o trip, e tem o odômetro total, além de ter o odômetro de reserva. Quando a moto entra em reserva, começa a contagem de quanto tempo você vai permanecer na reserva. Tem o contador de marcha aqui, ó. Aqui, ó. Pera aí. Primeira, segunda, terceira, quarta e por aí vai. Vai botar aqui no neutro, né? Deixa eu ver o que tem mais. Tem o lampejador de farol, né? Você pode ver lá. As motos da Honda não tem, essa categoria não tem, ou seja, ela é uma moto completa. Deixa eu ver o que mais essa moto tem, que eu não estou lembrando agora. Ó, o banco dela é bem esportivo, né? A rabeta dela, a lanterna traseira bem esportiva.
esse pé aqui do passageiro, ele é individual, né? Que os da Honda é ligado na balança, né? Então dá um desconforto quando a pessoa tá, o garupa tá passando o buraco, o garupa fica mexendo as pernas. Aqui não, aqui é individual, que o garupa fica bem mais confortável. Isso falando esteticamente. Agora eu vou falar questão de consumo e outras questões. Falando de consumo, essa moto aqui, eu esqueci de falar uma parte do painel, mas cabe agora eu falar. Essa moto aqui, o painel dela tem um sistema de econômico. Você andando mais ou menos a 70 até 75 quilômetros, ela anda na função econômica. Se você andar só nessa função o tempo inteiro, se você não acelerar muito, não subir o giro dela, essa moto eu marquei, né? Tem gente que fala que fez 45, 46, não sei. Agora, na minha marcação, quando eu marquei, ela fez 39. No Eco ela fez 39. Agora andando normal, dando uma esticada boa, como eu ando, que eu não ando devagar, não consigo andar muito devagar. Ela faz em torno de 35, 36, né? Agora exagerando mesmo, andando mesmo pra valer mesmo, ela faz 32. Ela não faz menos que 32 km por litro. Enquanto a outra minha, que era carburada da Honda, ela fazia em média, andando bastante econômico, vamos dizer assim, andando bem lentamente para economizar, ela fazia 32 até 34 no máximo. E andando normal, como eu ando, ela fazia 27, 28. Então essa aqui nesse ponto, ela ganha nesse ponto, né? Então, nesse aspecto, ela também me surpreendeu e é um ponto positivo. Outro ponto positivo dessa moto é o conforto. Eu sinceramente não tinha andado ainda em uma moto tão confortável para ser uma moto 150, uma moto tão confortável, tão prazerosa, vamos dizer assim, de você pilotar. Não tem palavras para descrever o conforto e a agilidade dessa moto. Deixa eu ver o que mais. Bom, eu não tô lembrando direito aqui. A gente, antes de gravar o vídeo, fica lembrando, depois vai sumindo da cabeça. Esse basicamente foi os pontos positivos, né? Desligar aqui. Os pontos positivos. Agora tem os pontos negativos, né? Porque nem tudo são flores, né? O primeiro ponto negativo, esteticamente falando, é essa tampa de tanque aqui, né? Que é muito ultrapassada essa tanque. As motos da Honda nesse ponto ela ganha, né? Que é aquela tampa esportiva tipo aviador, aquela tampa reta, né? A gente tem que ser sincero também. O outro ponto negativo dessa moto, para falar a verdade, é que ela vem com um barulho todas as vezes. Ela tem um barulho aqui na rabeta. Quando você compra ela pouco tempo depois que você comprar, ela começa a fazer um barulho aqui. Só que isso tem como resolver. Eu resolvi da minha e eu vou mostrar como foi que eu resolvi. Aqui, deixa eu focar aqui. Eu não sei se está dando para ver aí, né? Porque tá preto, acho que não vai dar para ver, né? Aqui é um parafuso. Aqui onde está esse parafuso vem um pino de pressão que é para segurar, tipo esse aqui, ó. Tipo esse aqui, ó. Aqui. Deixa eu focar aqui. Isso aqui. Tipo esse pino. Então, em vários pontos da moto de fixação, tem esse pino aqui, que é um pino de pressão. Então, o que eu fiz? Aqui na moto, aqui na rabeta, eu tirei aquele pino, né? E coloquei
um parafuso desse com porca. Esse parafuso, a cabeça dele é fenda e por dentro é porca, né? Coloquei dos dois lados. Então a rabeta ficou fixa, ela não balança mais. E enquanto aqui, nessa parte aqui, eu mexi aqui e ela fazia um barulho. Mexi aqui e fazia um barulho. O que que eu fiz, né? Eu tirei o banco, óbvio, tirei o banco para colocar os parafusos, a porca por dentro. E aqui tem uma cavidade aqui. Aqui eu peguei um pedaço de cama de ar, né? Dobrei bem dobradinho e coloquei ele aqui, ó, bem apertado. Coloquei, fiz tipo um calço de borracha aqui por dentro. Aí saiu o barulho. Aqui também, na frente, tinha um barulhozinho aqui nessas duas abas aqui do tanque. Nessas duas carenagens aqui, tinha um barulho. Nessa e na outra. E eu com borracha, eu fui calçando todos os pontos que poderia fazer barulho, né? Eu fui colocando e também solucionou o problema. O outro problema que todo mundo reclama, já vi vários vídeos no YouTube sobre esse problema, é o problema da corrente que fica fazendo um barulho. A corrente fica batendo na balança, fica batendo aqui e aqui embaixo e fica um barulho. Na internet tem vídeos das pessoas ensinando a colocar fita dupla face, um monte de coisa. Só que o que eu digo para você que é o seguinte: a primeira coisa que faz com que a balança fica fazendo o barulho da corrente batendo na balança é a regulagem da balança. Se você manter a corrente muito frouxa, com certeza ela vai bater aqui embaixo. Inclusive a minha já afrouxou de novo, tem que apertar. Se você deixar ela muito frouxa, quando a moto anda, a corrente faz isso aqui, ó. Ó, bate em cima e embaixo. Aí o que que eu fiz aqui? Eu tô mantendo sempre a corrente esticada, não esticada demais, mas uma regulagem boa, sem ser folgada. Você não deve deixar a regulagem da corrente folgada, nem apertada, óbvio. Mas você tem que deixar de uma maneira que ela não fique muito folgada. E também coloquei uma borracha aqui embaixo, ó. Aqui embaixo eu coloquei uma borracha de cama de ar, de pneu também. Aqui embaixo não coloquei nada, eu coloquei só embaixo dessa peça aqui. Eu coloquei uma borracha e estou mantendo a regulagem da corrente sempre em dias, né? Digamos assim. E aí dessa maneira não bate mais. Ou seja, os únicos problemas que para mim tinha, no meu entender, era esse: a rabeta que batia ali na frente, que batia, e a corrente que batia. Solucionado esses problemas, está tudo ok. Essa moto é uma moto muito ágil, muito esperta. Por ser 150, ela supera até a 160 da Honda. O conforto dela é inexplicável. Sem falar que essa moto é linda, né? Tá aí, eu não conhecia a Yamaha. Conhecia sim de vista e de ver falar, mas nunca tive a oportunidade de ter uma. E vou falar pra você que me surpreendeu bastante. Tantas pessoas falaram, então eu vou arriscar. Vou arriscar, mas estou muito feliz. Não tenho que reclamar. E aí eu botei uns mini acessórios. Coloquei um suporte para celular. Coloquei aqui um apoio de punho, né? Para viajar, para não cansar. Escrevi um Homem Deus é Fiel. Coloquei um sliderzinho, né? Proteger o tanque, a tomada de ar, né? Sempre bom. Coloquei aqui o protetor de marcha, né? O pessoal chama protetor de marcha, mas na verdade isso aqui é um protetor do tênis, né? Isso aqui é emborrachado, que você pode andar tranquilo, que você não vai estragar o seu tênis, o seu sapato. Certo? O que foi mais que eu coloquei?
E é isso. Então esse foi os pós e o contra. Entendeu? Ah, coloquei antena de pipa também. Tá na época de pipa e molecada aí dá uma brincada na rua e a gente tem que andar protegido. Beleza? E aqui na frente eu coloquei um detalhezinho aqui de adesivo e coloquei a máscara, né? Máscara negra, porque o farol dela é muito aberto, assim, colocar a máscara negra. O pessoal na internet fala que isso é baianagem, né? Isso é baianagem, isso aí é enfeitar a moto demais é baianagem. Mas tipo assim, moto enfeitada demais é feia, mais um detalhezinho assim é legal. Pedi uma lâmpada super branca da Osram pelo Mercado Livre e era para chegar ontem, até hoje não chegou. Entendeu? Tá aqui uma reclamaçãozinha aí. O Mercado Livre tá dando umas vaciladas aí, porque chegou umas coisas que eu pedi bem depois, já chegou e a minha lâmpada não chegou, que eu tanto preciso, porque eu trabalho à noite com a moto e esses faróis que vêm originais em qualquer moto é muito inferior, né? E a lâmpada super branca não é nem um xenon, né? Mas assemelha bastante. Beleza, galera? É isso aí. Esse foi o vídeo de hoje. Fique sempre atento no canal aí, que tem mais. Valeu? Tchau!